A sala se calou quando me aproximei de Jesus. Tropeçava nas lágrimas que me cegavam, era tanta dor. Alguns falavam furiosos: não há lugar para gente desse tipo aqui. Mas mesmo assim, eu prossegui com o rosto rubro de vergonha até finalmente me prostrar diante de Jesus e derramar o meu amor e adoração pelo meu Mestre como um perfume precioso que só Jesus é digno de receber. Minhas lágrimas e com os meus cabelos venho enxugar. Eu quebro o meu vaso de alabastro e o perfume precioso venho te entregar. Não me importo com o que os homens dizer, sei que eles não conseguem entender o momento que o teu amor me abraçou, despedaçando as correntes que prendiam o meu ser. Aquele dia em que o amor me abraçou.